Olá pessoal, tudo bem? Bom, nesse vídeo aqui eu quero apresentar para vocês, não é algo novo, é um kit de fogo que eu tenho para a prática do bushcraft. Então, não seria um kit primitivo, eu não vou chamar isso aqui de kit primitivo, porque não tem nada de primitivo. Todos os itens que tem aqui dentro, desde a madeira até os itens de aço, são todos recentes. Então, não tem nada de primitivo aqui, não tem por que eu chamar isso aqui de primitivo. Então vamos lá, isso aqui é uma bolsa de couro, eu já mostrei esse kit aqui anteriormente, por isso que é uma atualização, só que muita coisa mudou, eu tenho muitas coisas novas aqui, então é importante mostrar novamente. Então o kit na verdade começa pela cordinha que ele tem aqui prendendo ele. Isso aqui é uma corda de algodão, que se eu soltar ela aqui, vocês vão ver que é uma corda já adaptada para servir como corda para o boldril. Então eu tenho esse lado aqui, o que que é isso pessoal? Eu fiz um nó de falcaça aqui, justamente para proteger melhor a borda da corda. Isso foi uma dica do nosso amigo Cristiano Nogueira. E desse outro lado aqui também tem a falcaça e eu tenho um lacinho já justamente para que está preparado para o boldril. Então aqui dentro o que eu tenho, galera, são todos itens simples. Vou deixar aqui embaixo e colocando aqui em cima conforme eu vou tirando. Então, primeira coisa que eu tenho é o que todos devem ter num kit de fogo para bushcraft, que seria uma latinha para carbonizar material, para fazer fogo tanto através do flint and steel, como quando você estiver praticando boldril, você quiser dar uma ajudinha lá no ninho, você pode dar. Eu até tenho que substituir porque eu furei com uma faca aqui embaixo e não troquei. Então, uma latinha para carbonizar tecido. Isso aqui é uma latinha de bala, bem simples, não tem nada de fantástico nisso. Aqui eu tenho materiais para o boldril. Eu tenho uma prancha de fogo, bem pequenininha, bem portátil, e uma broca. Então, com esses dois itens já facilita muito para mim. Eu não preciso ficar procurando material para o boldril. E eu consigo fazer com mais facilidade. Lógico que tem como chegar no mato, coletar todos os itens para fazer, que nem eu fiz naquele lá do vídeo Um Dia de Bushcraft. Só que todas as condições precisam estar perfeitas, ou seja, já fazia alguns dias que não chovia quando eu fiz aquele vídeo. Logo foi fácil encontrar uma madeira seca e adequada aqui no local, que por coincidência é bem esse aqui onde eu estou. Mas é sempre importante você ter esses itens preparados no seu kit, justamente para quando você quiser treinar, ter em mãos. Eu não tenho aqui a parte do soquete, que o soquete geralmente eu utilizo aquele lá do cabo da faca Moura, que hoje eu não tenho aqui comigo. Eu tinha um soquetezinho pequenininho, só que eu acabei, que eu fiz para colocar nesse kit, só que eu dei pro amigo Augusto Litt, ele tem até um blog, o blog dele é o Bushcraft Berg. Vou até colocar o link do blog dele aqui na descrição do vídeo, é um blog muito bom, com informações muito, muito úteis. Com certeza é um dos blogs mais bem organizados, com texto ótimo que eu já vi, tanto aqui dentro como fora, ele capricha muito. Então, esses dois itens para fogo por fricção. Aqui o que, que eu tenho, pessoal? Essa latinha aqui eu tenho que agradecer o amigo Noinha, foi um presente dele. Eu tenho resina de araucária. Então, eu tenho resina de araucária justamente com alguns pedacinhos de carvão, carvão da fogueira mesmo. Esses pedacinhos de carvão servem para que a resina de araucária não embolore aqui dentro. Então eu tenho uma boa quantidade aqui. Isso aqui tem a mesma função de um combustível sólido para você acender a fogueira. Você conseguindo colocar fogo nisso aqui, a sua fogueira está praticamente garantida, porque ele permanece um bom tempo aceso. O que mais eu tenho aqui? Bom e velho material para o flint and steel, que seria um striker e uma pedrinha. Essa aqui é uma pedrinha de silex, né, como todo mundo fala, só que eu tenho um vício de linguagem que sempre me faz falar silex, é costume mesmo, então desculpa, a forma correta no português é silex, porém provavelmente eu vou continuar falando silex. Que eu tenho mais tecido carbonizado, tá enrolado aqui num pouquinho de num plásticozinho, esqueci o nome disso daqui. Finalizando aqui, eu tenho mais dois itens. Isso aqui é um pedacinho de bambu bem fininho que eu já coletei faz mais de um ano, que ele serve para soprar. Isso aqui eu não tinha no meu kit, ficava sempre em casa.
Porém, esses dias mexendo na tralha, eu acabei achando e acrescentei ele ao kit. Isso aqui ajuda muito, principalmente se você não quiser ficar muito próximo do ninho, que sai muita fumaça, ajuda. E aqui é um presente do amigo José Carlos, do canal Tueri Natura. Ele tem um vídeo onde ele mostra como ele faz esse pistão de fogo. Um vídeo excelente, até vou colocar o link do vídeo aí na descrição do vídeo para vocês poderem dar uma olhada. Então, como é que funciona? Eu tiro essa proteção aqui de baixo. Aqui dentro tem o tecido carbonizado. Olha só, tem o tecido carbonizado aqui dentro. Tiro um pedacinho desse tecido carbonizado, coloco aqui. Coloco aqui nessa posição. Coloco numa superfície, bato bem forte, abro. E o tecido carbonizado que eu colocar aqui dentro, ele vai acender. Aí é só passar ele para o ninho e dar continuidade no processo. Então, esse seria o kit, galera. Somente para atualizar mesmo, é algo que eu já mostrei, porém com várias mudanças, várias coisas que não tinham antes. Espero que vocês tenham gostado, um abraço e até mais.